Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Suas habilidades e depois Papa, venha me procurar. Por favor, deixa eu terminar por mim.
atravessados. Por favor, não me faz apelar. Eu não vou comprar. Ah!
equipe vermelha. Ace. Será em breve. Invencível.
inibidor da equipe azul foi destruído. O invocador foi recompensado.